Olá, seja bem-vindo ao canal Pastor do Blog, um site cristão que tem como objetivo levar a palavra de Deus através do meio de comunicação. Você já ouviu falar do diabão? Um homem que já tatuou toda a parte do seu corpo e já passou por vários procedimentos cirúrgicos para se parecer com o diabo. Mas antes de começarmos, se inscreva no canal. E já vai ativando o sininho das notificações para receber novos conteúdos. Agora vamos para o vídeo. As tatuagens revelam muito sobre a identidade dos seus adeptos. Enquanto para uns as tatuagens são apenas uma forma de arte, para outros têm significado mais profundos. Mas por que tantas pessoas marcam seu corpo? Recentemente saiu uma notícia de um homem todo modificado. Ele é mais conhecido nas redes sociais como Diabão. Ele tem realizado diversos procedimentos para se parecer com o próprio Satanás. O tatuador modificou várias partes do seu corpo, chegando a arrancar um dedo de cada mão para assim se parecer ainda mais com o próprio diabo. Além disso, o tatuador implantou chifres e cobriu todo o corpo de tatuagem e colocou presas na boca. Recentemente, em uma entrevista no UOL, ele contou que pretende se tornar o homem mais modificado do mundo e entrar para o Guinness, o livro dos recordes. O psicólogo diz que existe uma explicação. Geralmente, as pessoas que se tatuam buscam se sentir significante no mundo. Pode ser uma forma de defesa, de pertencimento a um grupo, de reforçar o que pensam sobre algum assunto ou pessoa. O fato é que elas querem chamar atenção para si. Outras pessoas se tatuam no momento de muita angústia e sofrimento pessoal. E não fareis cortes em vossa carne por um morto, nem imprimireis em vosso sinal alguma. Eu sou o Senhor. Levítico capítulo 19, versículo 28. Podemos entender desse versículo que é pecado fazer tatuagem para adorar os mortos, ou como participação em qualquer ritual, porque vos foste comprado por alto preço. Mas apesar disso, o tatuador tem ganhado muito destaque nas redes sociais e ficado famoso. O que você achou dele querer se parecer com o diabo? Deixe nos comentários. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo, pois fazendo isso nos ajuda muito. Muito obrigado, um forte abraço, até o próximo vídeo.